Graças a Deus. Bom dia a todos que estão aqui. Deus abençoe. Bom dia a todos que nos assistem de casa, do trabalho, do quarto de um hospital, de um presídio. Que Deus possa nos abençoar abundantemente. Que alegria estar aqui na presença de Deus. Todos, antes da sombra, estenda as mãos para o altar e digam assim: meu Deus, em nome do Senhor Jesus, que tudo agora aconteça na minha vida de acordo com a minha fé. Eu quero ser abençoado, eu preciso ser abençoado. Que o teu nome seja glorificado na minha vida, eu te peço no nome de Jesus, amém, graças a Deus. Fique assim, já pegue a garrafa com água. E se você tem a peça de roupa, a fotografia dos seus familiares, você pode também pegar na sua mão. Numa mão a garrafa com água, na outra mão as fotografias, peças de roupas dos seus familiares. Agora, preste atenção no que Deus me deu. Eu vou mostrar para vocês o que está na palavra de Deus. Pode colocar, por favor? Pode colocar essa palavra tão forte, lá em Isaías, capítulo 9, versículo 2. Diz assim: o povo que andava em trevas viu uma grande luz, e sobre os que habitavam na região da sombra da morte resplandeceu a luz. Eu quero que você entenda, compreenda o seguinte: o que é a luz? Não nos falta luz, a luz natural. Todos os dias tem dia, tarde e noite. O sol brilha, mesmo entre nuvens, mesmo quando o dia é nublado, tem luz. Nós temos as luzes que o homem adaptou. A catedral aqui agora, a luz em todos os pontos estratégicos para iluminar essa grande catedral. Então, que luz é essa aqui? Quer dizer, o povo que andava nas trevas viu uma grande luz. Que luz é essa? Essa luz aqui é a luz da verdade. É a luz da verdade. Eu vou falar mais a respeito disso, mas eu quero que você entenda que existe a verdade de Deus. A verdade de Deus é absoluta, inquestionável, inflexível. A verdade de Deus é absoluta. Por isso está escrito: conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Liberta do quê? Da mentira. A verdade acaba com a mentira. E deixa eu falar uma coisa para você: essa doença aí no seu corpo é uma mentira. Por quê? Porque lá em Isaías, o mesmo profeta que profetizou dessa forma, lá na frente, eu li o capítulo 9, lá no capítulo 53, ele diz assim: que pelos sofrimentos de Jesus, nós já fomos sarados. Você já foi curado. Você não tem que carregar essa doença no seu corpo. Você não tem que sofrer com essa dor que tira a sua paz, a vontade de viver. Você não tem que carregar essa maldição, porque está escrito ali também que ele tomou sobre si as nossas maldições. Você não tem que viver uma vida que não glorifica a Deus, uma vida que não traz alegria para você. Não é essa vida que Jesus, lá na cruz do Calvário,
comprou para você, para mim, pagou um preço que eu não poderia pagar, você não poderia pagar, mas Jesus pagou. Então, entenda, você não pode viver nas trevas da mentira. Você está aqui hoje, você me assiste agora aí, da onde você está, para que essas trevas da mentira caiam por terra e a luz da verdade de Deus domine na sua vida. A verdade de Deus é essa: Deus lhe ama e Deus quer o seu bem. Você existe para ser feliz, você existe para ser saudável, você existe para ter uma família abençoada, você existe para ser próspero. Lute por isso. Não aceite, não aceite nada que seja diferente disso. A Bíblia diz: resisti ao diabo. E o diabo o quê? É isso que nós vamos fazer agora. Enquanto a sombra passar, você vai resistir a esse problema, você vai resistir a essa doença, você vai resistir a essa dor. Você vai falar: escolheu o corpo errado. Seja lá câncer, AIDS, seja lá o que for, Covid-19, seja lá o que for, você vai falar: escolheu o corpo errado. Escolheu porque eu creio. Eu creio na verdade de Deus. Amém, pessoal? Vai falar para a dor: escolheu o corpo errado. Se você está com dor agora, se prepare para falar: tchau, nunca mais vejo você no meu corpo. Jesus lhe deu essa autoridade. Se você crer, vai arrebentar. Que seja feito conforme a sua fé. Amém? Então, feche os seus olhos agora. Pode apagar as luzes. E em nome do Senhor Jesus, que Deus tenha misericórdia e me use agora. A sombra do servo do Deus Altíssimo começa a passar. As maldições são quebradas, as doenças são curadas, as dores desaparecem. Seja feito conforme a sua fé, meu amigo, minha amiga. O poder de Deus está se manifestando aqui. O povo que andava nas trevas não precisa mais andar nas trevas. A luz da verdade de Deus brilha hoje na sua vida. Quer seja aqui na igreja, quer seja aí na sua casa, no hospital, no presídio, aonde quer que você esteja, unindo a sua fé com a nossa fé, o milagre vai acontecendo. Começa a ser curado. Esse tumor é uma mentira. Essa enfermidade dita como mortal, incurável, é uma mentira. Essa dor é uma mentira. Não creia nela. Não creia nela. Esse problema na sua família, esse problema no seu lar financeiro, esse mal que tira a sua paz, que causa depressão, isso, esse mal não pode mais continuar no seu corpo. Esse mal não pode resistir. O poder da verdade de Deus, essa mentira desmascarada, essa mentira desmascarada, agora, em nome do Senhor Jesus, sejam agora abençoados, sejam curados, sejam libertos. Aí na sua casa, receba vida, receba vida. O poder de Deus se manifesta. O onipotente, o todo-poderoso é o mesmo hoje. Ele não envelheceu, ele não envelhece. Ele faz cumprir as suas promessas. A sua palavra se cumpre neste momento. Isso, receba um grande milagre agora. Agora, em nome de Jesus, em nome de Jesus, fique com os olhos fechados, mantenha a sua fé em alta. Feche os olhos, deixa eu falar agora.
quem crê seja curado. Quem crê seja liberto das garras do diabo. Quem crê receba a libertação da maldição. A maldição cai por terra agora, em nome do Senhor Jesus. Em nome do Senhor Jesus. Agora começa a balançar água. Começa a balançar água. Meu Deus, que essa água seja ungida, que essa água seja abençoada, que essa água se transforme na água de um tratamento de fé, um tratamento espiritual, que vai fazer o impossível se tornar possível. Ah, meu Senhor, que através desta água o teu nome seja glorificado, meu Pai, na vida desse povo. Em nome do Senhor Jesus, levante a fotografia também, meu Deus. Nós agora determinamos, meu Pai, que todos os que estão aqui e que oram, meu Deus, comigo em favor dos familiares, eu incluo também os meus familiares, quer sejam aqueles que são crédulos, como aqueles que são incrédulos, meu Pai, visite-os agora, aonde quer que eles estejam, meu Senhor, que haja salvação, que haja livramento. Meu Deus, não considere a incredulidade do incrédulo, não considere a perversidade, a ignorância espiritual, não considere os pecados, Pai, por amor a nós, conceda a esses incrédulos mais oportunidades e chances de te conhecer, meu Pai, que no final de tudo se cumpra as escrituras. Quando meu Deus, Josué, assumindo a família publicamente diante do Senhor, diante do inferno, ele disse: eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Diga assim: eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Essa é a minha fé. Diga assim: minha família seja abençoada, seja abençoada, seja restaurada. Diga: eu creio. Amém. Graças a Deus. Pode acender a luz. Pode cantar com a gente agora essa canção. Bem bonito. Vamos lá, batendo palmas. Curou-me. Bem forte, vamos lá. Curou-me. Você está curado. Curou-me. Você está abençoado. Você está liberto. Da minha cegueira. O diabo perdeu. Vamos lá. Das estrelas. Bonito, vamos lá, ele mora. Ele mora. Das 7 da manhã. Das estrelas. Povo do jejum do Espírito Santo, vamos lá. Ele é Jesus, o Rei da Glória. Ele mora. Ele mora. Acima. Acima das estrelas. Ele é. Ele é Jesus, o Rei da Glória. Amém. Ó, tem gente que vai levantar a mão. Quem estava com dor e pela sua fé em nome de Jesus a dor sumiu, levante a mão assim. A senhora, quem mais? Tem mais ali? Quem mais? Quem mais, pessoal? Levanta a mão bem alto. Opa, mais uma aqui. O senhor lá atrás. Quem? Aqui, ó. Um senhor ali. Quem mais? A dor sumiu. Ali. Mais aqui. Um senhor ali atrás. Parece que os homens hoje estão com mais fé do que as mulheres. Só tem homem levantando a mão. Mais uma senhora, um senhor aqui, né? Tem mais um senhor ali atrás. Que maravilha, graças a Deus. Bem forte para Jesus. Podem sentar. Graças a Deus. Graças a Deus. Preste atenção, pessoal, por favor. Fique no espírito, porque eu vou continuar o que eu comecei. A mensagem inicial, eu vou continuar agora. Porque o que não pode acontecer é a pessoa advogar em favor do diabo, advogar em favor do problema. Dentro das igrejas hoje tem um monte de advogados do diabo, gente que advoga em favor do diabo. Joga contra
o time de Deus. Dentro das igrejas, eu não estou falando dos incrédulos. Eu não estou falando dos incrédulos. Eu estou falando de gente dentro da igreja que defende o problema, defende o que o diabo faz. Tem gente que consegue justificar até aquilo que é injustificável. Está sofrendo, está gemendo, está padecendo, está vivendo uma vida miserável, mas encontra uma desculpa para isso, uma justificativa para isso. Quer dizer, é inteligente, mas inteligente negativamente. Usa a inteligência de uma forma negativa. Hoje em dia, as pessoas, por conta da mídia em geral, por conta dessa linha de pensamento contrária a Deus, as pessoas arrumam desculpas para tudo. É sina. Ah, eu sofro porque é a minha sina. Sina. Ô palavrinha feia, já é feia por si própria, né? Sina. Karma. É o meu karma. Me desculpe os mineiros, mas para mim karma é um mineiro tentando separar a briga. Karma aí, karma aí. Então, são coisas infundadas, totalmente contrárias à palavra de Deus, querem desafiar a palavra de Deus. A Bíblia fala que os pensamentos de Deus a nosso respeito são bons. Os projetos de Deus a nosso respeito são bons. Deus ama você, Deus me ama. E ainda que você seja o mais terrível dos pecadores, Deus continua lhe amando. Ele quer lhe abençoar. Você me assiste aí agora, e de repente você estava trocando de canal, parou por curiosidade, e alguma coisa está lhe prendendo para que você continue a assistir esse santo culto. Por quê? Porque Deus lhe ama. E Deus quer lhe dar uma oportunidade. Você está aqui pela primeira vez porque Deus lhe ama. Você está aqui e voltou. Você nem queria vir, mas de repente você acordou cedo, botou roupa, surpreendeu a sua família e está aqui junto com a família, porque Deus lhe ama. Deus tem um propósito com você. O que não pode acontecer é você tentar justificar o fato de você estar vivendo na miséria, doente, perturbado, depressivo. Não tem justificativa para isso. Mas, bispo, quando o sol nasce, nasce para todos. É bíblico isso, eu soube que é bíblico. Jesus falou que o sol nasce para os bons e para os maus. Lógico, é o ciclo da vida. É o ciclo da vida. Agora, a palavra de Deus diz que tem que existir diferença entre aqueles que servem a Deus e aqueles que não servem a Deus. E que diferença é essa? Que aqueles que servem a Deus, como Jesus falou, serão honrados pelo Pai. E que honra é essa? A honra é ser mais que vencedor, como disse Paulo. O apóstolo Paulo, não arrumando uma palavra que pudesse descrever aquela condição, ele colocou lá: em Cristo nós somos mais que vencedores. Ser mais que vencedor é uma situação que não há palavra em inglês. Não há palavra em inglês que defina isso. Em inglês nós falamos more than overcomer, que é mais que vencedor. Em japonês, eu perguntei aos pastores lá no Japão, também é mais que vencedor. Porque não existe uma palavra criada pelo homem para definir essa situação. Ser um mais que vencedor não é não ter que lutar. Não é Deus vencendo pela pessoa. É a pessoa ir para a guerra sabendo que Deus é com ela e ela já venceu. Ela já venceu. Aquilo ali já é testemunho. O problema já é testemunho. Quando o problema vem, ela, opa, mais um testemunho. E ela parte com tudo. Ela não aceita aquela situação.
Eu queria mostrar uma situação aonde Jesus faz uma pergunta e o homem para quem ele fez a pergunta não responde. Ele não responde. Ele advoga a causa do diabo. Coloca aí na tela, faz favor. Olha só, vamos ler todos juntos. Se você quiser abrir a sua Bíblia, pega a sua Bíblia já. Por favor, se quiser, abra lá em João, o Evangelho de João. Rapidinho, você sabe, Evangelho de João, Mateus, Marcos, Lucas, João. O quarto livro do Novo Testamento. E como daqui a pouquinho eu já vou também dar uma palavra do Espírito Santo, já fica com a Bíblia na mão. Abra aí, João, capítulo 5. Quem é novo na leitura bíblica, capítulo é um número grande. A Bíblia é dividida entre Antigo Testamento e Novo Testamento, são 66 livros, são 39 livros no Antigo Testamento, 27 livros no Novo Testamento. E nós encontramos os evangelhos, Mateus, Marcos, Lucas, João. Não vou além disso não para não fazer a coisa ficar muito teológica. Abriram aí? Levante a Bíblia, por favor, e diga assim: Espírito Santo, fale comigo através da tua palavra. Me oriente. Abra os meus olhos, molde a minha fé, para que esta possa agradá-lo. Nome de Jesus. Amém. Vamos lá, leia aí na sua Bíblia, eu vou ler aqui. Diz assim: estava ali um homem que havia 38 anos, se achava enfermo. E Jesus, vendo este deitado, e sabendo que estava nesse estado, havia muito tempo, disse-lhe, olha a pergunta: queres ficar são? Você quer ser curado? Jesus olha para o homem era paralítico. Ele estava deitado perto de um tanque, o tanque de Betesda. E havia uma crença de que volta e meia um anjo descia dos céus, movia as águas, e o primeiro doente que entrasse nas águas, depois de movidas pelo anjo, era curado, acontecia um milagre. Ele estava ali, não sei se há 38 anos, mas, pelo menos desde quando a crença passou a se tornar popular, ele estava ali, todos os dias, na expectativa de que o anjo descesse e movesse as águas. Jesus pergunta para ele: quer ser curado? Olha a pergunta, quer ser curado? Vamos lá, coloca aí. A resposta que não responde, tá? A resposta que não responde. O enfermo respondeu-lhe: Senhor, não tem homem algum que, quando a água é agitada, me ponha no tanque, mas enquanto eu vou, desce outro antes de mim. A pergunta foi: você quer ser curado? Olha a resposta dele. Ele tentou justificar a sua condição. Quer dizer, na expectativa de que o anjo chegasse, quando supostamente batia um vento, como ontem bateu um vento aqui, aquilo foi um tufão, foi um tufão. Quando o vento bate forte, as águas se agitam. Era um tanque grande, né? Era um tanque de mais ou menos uns 15 metros por 8. Então, num lugar aberto, o vento bate forte, e aquela região é região de vento forte, mexia com as águas, ele pensava, e as pessoas pensavam, que era o anjo. E como ele era paralítico, ele não conseguia chegar primeiro, sempre tinha alguém que corria e pulava. E ele pensava: poxa, eu não consigo ser curado.
Em outras palavras, ele estava dizendo: Senhor, eu nunca vou ser curado porque eu não consigo andar. Então, quando o anjo vem e as águas são movidas, eu não consigo chegar lá primeiro. Sempre tem alguém que chega primeiro. Quer dizer, justificando a sua condição de paralítico há 38 anos. É isso que o diabo quer. O diabo quer que você tenha esse tipo de mentalidade. Ah, eu não sou melhor do que meus pais. Quem disse isso? Pasmem, o profeta Elias. O profeta Elias, tentando justificar o seu momento depressivo, ele diz assim para o anjo de Deus: eu não sou melhor do que meus pais. Tem gente que é assim. Tem gente que tem o perfil da Gabriela. Gabriela, bispo? É, Gabriela, daquela novela antiga, Gabriela. Como assim, bispo? Qual era o tema? Eu nasci assim. Eu sou sempre assim. Vou morrer assim, Gabriela. Tem gente que diz assim: eu nasci aqui, não tem jeito para mim, eu nunca vou ser ninguém, eu nunca vou ser respeitado, eu nasci com a pigmentação da minha pele desse jeito, eu nasci com um nariz grande, eu nasci com a orelha grande. Meu amigo, preste atenção. Pelo amor de Deus, pare de advogar a causa do diabo. Pare de tentar justificar aquilo que é injustificável diante de Deus. Enquanto você ficar lá aceitando a situação e dando desculpas e falando: é assim mesmo, a minha família é assim, ninguém na minha família foi bem sucedido, todo mundo trabalhou na área de construção civil, e nada contra, nada contra. Se você quiser, se você está feliz lá, se isso glorifica a Deus, se isso faz você ter um bom testemunho, nada contra. Mas eu quero que você entenda o seguinte: Deus quer o melhor, e o melhor de Deus é infinitamente melhor que o nosso melhor. Você diz: eu quero o melhor para mim. Deus quer muito, mas muito melhor para você do que você quer para você mesmo. Agora tem que crer. Daí nasce a revolta. Quando você tem essa visão: não vou advogar mais a causa do diabo, eu vou advogar a causa de Deus. E a causa de Deus é essa: eu não nasci para sofrer, eu não nasci para viver a vida que eu estou vivendo. A vida que eu estou vivendo não glorifica a palavra do meu Deus. A vida que eu estou vivendo, tem gente que bota assim: o Senhor é meu pastor e nada me faltará na porta. Aí tem outra plaquinha embaixo: não bate muito forte na porta que ela vai cair. Pelo amor de Deus. O Senhor é meu pastor, nada me faltará. Mas a pessoa olha para casa e já vê de fora da casa, já vê que está faltando tudo. Na verdade, está faltando uma casa. O Senhor é meu pastor, nada me faltará. Está lá atrás do carro e o carro está enguiçado. O carro não funciona. O carro é velho. Nada contra carro velho, eu gosto de Fusca. Bicho, qual o melhor carro que o senhor já dirigiu até hoje? Fusca. O carro que eu mais gostei. Fusca. Mas o carro que você tem glorifica a Deus? Essa revolta é a revolta de Gideão. É a revolta inteligente. Gideão não advogou a causa do diabo. Quando Deus apareceu, quando ele chegou diante do justo juiz, quando ele teve a oportunidade gloriosa de se colocar diante do justo juiz e expor a sua causa, ele não vacilou. Em vez de advogar a causa do diabo, ele advogou a causa de Deus e disse: Senhor, cadê as maravilhas que eu desde criança ouvi falar? O Senhor realizou quando nós saímos do Egito, os nossos antepassados saíram do Egito de forma gloriosa. Os inimigos tiveram que dobrar os joelhos diante do teu poder. O Egito, que é os Estados Unidos de hoje,
teve que dobrar os joelhos diante do teu poder. E agora estamos vivendo nessa situação, nesse sufoco, amedrontados. Temos casas e temos que nos esconder nas cavernas. Quer dizer, olha o espírito de Gideão, advogando a causa de Deus. Quando ele manifesta esse espírito revoltado, inteligente, Deus imediatamente diz: achei. Achei quem eu estava procurando há 7 anos. Achei. É ele. E olha que nem era o Bambambam. Bam, bam. Não era o camarada assim, no perfil de Davi. Não era. Davi foi diferente. Mas só porque ele pensou e se recusou a justificar a sua situação, antes ele pegou e colocou diante de Deus uma revolta, dizendo: eu não quero viver assim. Se for para viver assim, é melhor que eu morra. Aí Deus teve que usá-lo. Não era o Bambambam, bam, bam, repito, não era o Bambambam. Bam, bam. Você vê que ele pediu sinais, ele até ele chegar aí para a batalha com 300 homens, Deus teve que fazer um inimigo sonhar com ele. Teve que fazer um inimigo sonhar. Ele foi lá no meio do arraial dos inimigos disfarçado e ouviu numa tenda um soldado falando para outro: eu sonhei a noite passada que Gideão e o seu Deus desciam contra nós e nos destruíam. Quando ele ouviu aquilo, ele: ah, agora eu tenho certeza, agora eu vou. Pessoal, preste atenção. Rapidinho, essa fogueira santa é para você fazer a diferença. Não é apenas para você conquistar. Não é apenas para você mudar de vida fora. É para você casar com Deus. Eu me lembro o dia que eu trouxe a Cláudia para o altar, lá na igreja do Grajaú, naquele cineminha que nós compramos, está lá até hoje. Casamos lá. Eu trouxe a Cláudia para o altar. Quando eu trouxe a Cláudia para o altar, a Cláudia se tornou minha responsabilidade. Ela é minha responsabilidade. Eu sou o homem de casa, eu sou o responsável por ela. Ela pode ficar tranquila, eu vou tomar conta dela. São 36, vamos fazer 37 anos de casado. Eu tomo conta dela, eu guardo ela, eu protejo a Cláudia. Eu supro a necessidade dela, porque eu sou responsável por ela. Eu trouxe ela para o altar. Entenda, se Deus pegar você pela mão hoje, a maioria já pegou o envelope, mas eu quero que você entenda o que você fez. Deus pegou você pela mão. Não, você não, rapaz. Vocês não dão inspiração para mim. Então vamos lá. Uma mulher fantasia. Minha mulher está ali. A minha mulher me inspira. Cláudio, então vem cá, Cláudio. Faz favor. Eu peguei a Cláudia pela mão. Vocês são muito feios, pelo amor de Deus. Eu peguei a Cláudia pela mão. Falei: Cláudio, eu te levo para o altar. E lá no altar, nós fizemos uma aliança, né? Uma aliança. Quem fez o nosso casamento era para ser o Bispo Macedo, mas aí, vou falar para vocês. O Bispo morava lá em Petrópolis e tinha que descer. E o Bispo foi acometido de um problema sério, chamado dor de barriga. E o Bispo não conseguiu descer, então, na época, o pastor Renato Maduro foi o substituto, e ele foi lá, fez o nosso casamento. Eu fiz os meus votos com a Cláudia os votos comigo. E quando descemos dali do altar, você se lembra? Muito. Então, nós descemos do altar, obrigado, filha, cuidado, casados, um só, amém? Amém, pessoal? Um só. Nós somos um só, indivisível, inseparável, eu e Cláudia. Quem está entendendo, levante a mão. Bispo, eu ainda não entrei nessa fé da fogueira santa.
no dia 12 de julho, você vai trazer aqui um envelope com o seu pedido, que vai ser levado ao Vale dos Revoltados, que é o Vale de Gideão. Eu já estive lá umas 4 vezes. É forte. A oração feita nesse lugar é forte. No dia 12 de julho, você vai trazer também a sua obediência. O segundo boi. Deus vai falar: eu quero isso de você. Mas não é só o segundo boi, vai destruir o altar de Baal. Não adianta trazer o segundo boi e estar lá com o altar de Baal. Tem que destruir o altar de Baal e cortar o poste ídolo. Aí depois você traz o segundo boi. Casa com Deus. Deus pega você pela mão, traz você para o altar. Você casa com Deus. Quando você desce, já desce casado com Deus. Amém? Amém, pessoal? Deus vai ser contigo. Deus vai ser contigo. Nunca mais você vai experimentar o gosto amargo da derrota. Quem crê, diga amém. Amém? Eu vou colocar o testemunho, mas eu não quero que você se atine no testemunho. Porque tem gente que só pega envelope depois que ouve o testemunho. Foi convencido pelo testemunho. Eu vou colocar o testemunho, você vai assistir. Mas se você quiser, ao invés de fundamentar a campanha, a Fogueira Santa, no testemunho de alguém, você pode ficar ouvindo, mas já vem para o altar. Porque a palavra que o Espírito Santo está lhe dando nessa manhã, essa palavra é o fundamento. Bispo, o que eu ouvi hoje aqui já era. Deus está pegando a minha mão aqui agora e falando: vamos, quero casar com você. Quer casar comigo? É só você falar: eu aceito. Aí você vai subir aqui nesse altar. E você vai pegar o seu envelope. Então, eu vou colocar o testemunho, fique à vontade. Você aí de casa, o que você vai fazer? Você vai tocar na tela do seu televisor e você vai entrar em aliança com Deus. E se você puder enviar alguém para pegar o envelope, envie alguém para pegar o envelope por você, uma pessoa mais jovem, em qualquer universal, não apenas aqui na catedral. E no dia 12 de julho você vai cumprir o seu voto. Deus vai pedir o seu sacrifício, que custa. Já vou dizendo, custa, hein? Você sente dor. Mas sem dor não tem vida. Um dos sinais de vida é a dor. O dia que alguém beliscar você e você não sentir nada, é porque você já morreu. Já era. A dor faz parte da vida. Então, você vai fazer o seu sacrifício e no dia 12 ou você traz ou você pede para alguém trazer e vai arrebentar. Eu creio. Então, coloca aí o depoimento e aí vocês podem fazer aquilo que o Espírito Santo, né, falar com vocês para fazer. O altar já está aqui. Pode colocar. Maria José Lopes já frequentava a Igreja Universal quando começou a desconfiar das atitudes de seu filho Walter. O rapaz lembra de todos os conselhos da mãe e de que nunca faltou nada dentro de casa. Mesmo assim, ele segue um caminho tortuoso que traria muitas decepções para a mãe. De repente, ele começou a se envolver com más companhias. E eu desconfiava de algumas coisas erradas que ele fazia, chegava a trazer algumas coisas para dentro de casa. Eu entrei no crime quando eu completei 18 anos de idade. Eu fiz um contato com algumas pessoas e comecei a habilitar celulares. Pegava celular roubado e colocava uma linha quente nele. Eu comecei a fazer as correntes da família mais focada nele. Eu levava as peças de roupa, eu fazia os meus propósitos, meus votos, porque dentro de mim eu sabia que tinha algo errado. Sentia que não estava bem, eu sentia que... Aí depois ele conheceu uma moça, ele começou a namorar com essa moça. Aí ele se afastou mais ainda de casa, ele foi morar com essa moça, teve um filho. E aí foi quando eu peguei um dinheiro bom em um dos assaltos e fui passar umas férias, um carnaval, lá em Pernambuco. Chegando em Pernambuco, a gente acabou fazendo um outro assalto numa loja também lá, de celular. Foi ali que eu acabei com a minha vida. A casa caiu lá, foi preso eu, mais 3 pessoas... E desse assalto, a gente foi preso com outros problemas. Eu tinha mais um problema daqui de São Paulo. E eu acabei sendo preso por assalto à mão armada, formação de quadrilha, contrabando, receptação.
fora estelionato, que tinha vários artigos, vários BOs, mas nunca pegaram a gente, né? E aí acabei sendo preso nessa cadeia. E eu viajei para lá para ver advogado, para ver ele. E quando eu viajei, quando eu cheguei lá, que eu vi ele, ele estava numa cela apertada, assim, muitos homens ali, tudo naquela celinha apertada. Eu passei um corredor procurando, olhava para um lado, olhava para o outro. Daqui a pouco ele me chamou. Eu me lembro como se fosse hoje, foi um dos momentos que mais doeu no meu coração. De ver a luta que a minha mãe tinha, viajou 3 mil quilômetros para me visitar. E eu me lembro como se fosse hoje o rosto dela, de decepcionada atrás daquelas grades. E eu só pude abaixar minha cabeça e pedir perdão para ela, e não sabia o que fazia da minha vida. E foi aquela situação para mim, que foi o fundo de poço para mim. Olhando como mãe, era sofrimento, eu chorava e tal, mas quando eu olhava para a fé, olhava para o altar, eu animava. Não sofria como mãe, mas tinha certeza de que aquela situação ia mudar. Teve um dia que teve uma rebelião, a polícia estourou uma rebelião e eu fui apontado como um dos responsáveis dessa rebelião, um dos líderes dessa rebelião. Foi aí que chegou de novo o meu fundo de poço. Cada minuto da história tem um fundo de poço. E aí a polícia quase me matou, me quebrou inteiro nessa rebelião, porque me acusaram de líder, de responsável. Eu fiquei nu, sem nada, sem uma roupa. Eles me quebraram inteiro, me jogaram no chão com caco de vidro, depois na quadra com areia quente, pegando fogo, me jogaram de peito na quadra. Eu tenho marca no meu corpo todo da surra que eu levei naquele dia. E me jogaram no castigo. Fiquei 31 dias isolado no castigo. E ia dando uma revolta dentro, porque eu não podia fazer nada. Eu falava, ligava para o advogado dizia que não podia fazer nada, que tinha que esperar. Aí eu já tinha feito outras campanhas por ele, mas aí nessa campanha surgiu uma revolta de querer mesmo uma mudança na vida dele. Era Fogueira Santa, foi um mês de dezembro. Aí eu trabalhei esse mês de dezembro, mas eu não estava pensando em trabalhar para a Fogueira Santa, porque não tinha começado a falar ainda da Fogueira Santa. Estava trabalhando, focada mais para o advogado, porque cada vez que o advogado precisar pedia dinheiro para alguma coisa, juntava a mãe, eu e mais a mãe de um outro lá, para poder fazer a parte da correria para o advogado. E aí, quando me jogaram lá, não tinha uma roupa para me vestir, não tinha um lençol para eu me cobrir. A única coisa que tinham abandonado lá, o último cara que morou lá naquela cela, era uma Bíblia. Eu parei ali naquele momento, eu sentei do lado da Bíblia e fiquei olhando para ela. Fiquei encarando aquela Bíblia. E eu falei, eu vou pegar essa Bíblia aqui para passar o tempo. Essa era a minha intenção. Eu não queria saber de Deus, não queria saber de nada, eu queria só passar o tempo. Eu não tinha mais nenhum outro entretenimento, só tinha a Bíblia, mais nada. Eu falei, eu vou pegar essa Bíblia para passar o tempo. E aí nessa de passar o tempo, o próprio Espírito Santo foi falando comigo. Eu comecei a ler sobre os evangelhos, comecei a ler de Mateus e vi o que Jesus fez por nós. O que Jesus tinha feito por mim. E como eu estava sendo ingrato até aquele momento. E eu resolvi naquele momento fazer um voto com Deus de mudar aquela situação. E mal sabia eu que naquele momento a minha mãe estava na igreja, na fé, lutando por mim, fazendo a parte dela, sacrificando. E naquela mesma época ela tinha feito o sacrifício que ia mudar a minha vida. Essa campanha eu fui com o meu tudo mesmo. Não paguei o advogado. Eu fui para o altar, porque eu estava com uma revolta. Falei, se eu pago o advogado, se eu faço de tudo para ele sair, eu não quero só que ele saia. Ele pode até sair, mas ele não vai sair transformado. Eu tinha certeza que eu tinha feito o meu tudo, tanto o sacrifício físico, como espiritual, financeiro. Aquela Bíblia não foi à toa. Ela não caiu naquele castigo ali à toa. Alguém jogou ela lá. Não, ali foi o próprio Deus que preparou aquela situação. Então eu passei aqueles 30 dias na minha e eu fiz uma oração sincera para Deus. Falei para Deus, meu Pai, se o Senhor me tirar daqui, eu vou ser o homem de Deus que o Senhor quer que eu seja. E eu estava na minha casa quando ele chegou. Chegou sem nada, com uma sacolinha na mão. Aí ele olhou assim, eu olhei para ele, aquela coisa. Foi, não sei, ficou marcado esse dia que ele chegou. E logo que eu cheguei, eu me lembrei daquela ação que a minha mãe fez de ter sacrificado um mês do trabalho dela, colocado toda a força ali para Deus mudar a minha vida. E quando eu vi que funcionou aquilo, eu falei, eu vou entrar no mesmo caminho, no caminho do sacrifício. Já veio uma Fogueira Santa e eu já fui provado. Eu tive a mesma oportunidade que minha mãe teve naquela época, que fez o sacrifício e me tirou da cadeia, me transformou. Agora era a minha vez, porque eu tinha a minha vida agora.
Então eu fiz o meu primeiro sacrifício, eu não me lembro nem o valor, era pouco na condição que eu estava, que eu ainda estava dependendo de, trabalhando de ajudante, eu que era empresário do crime, eu que andava com as melhores mulheres, uma roupa de grife, relógio de grife, estava numa situação de andar de ônibus. Mas eu peguei tudo que eu tinha na época e coloquei no meu envelope. E aí as coisas foram acontecendo. Depois veio a minha namorada, que depois se tornou minha esposa, e aí as coisas foram acontecendo. Cada fogueira santa que eu sacrificava, que eu dava o meu melhor, as coisas iam melhorando para mim também. De ex-presidiário, hoje eu tenho uma empresa no ramo de banheiras de hidromassagem. Nós estamos passando essa época terrível no nosso país e no mundo inteiro, essa pandemia que está acontecendo, a quarentena, todo mundo em casa. A nossa empresa está faturando mais do que nas épocas normais, não paramos, não mandamos ninguém embora. Fui um dos poucos da minha família toda, a maioria paga aluguel. Eu fui um dos únicos que comprou sua casa própria, moro num condomínio fechado, com todo o lazer para minha família, para meus filhos. Hoje o Walter é uma benção. Olhando para lá atrás, o dia que ele chegou lá em casa, sem nada, com aquela sacolinha na mão. Aí eu vejo ele hoje transformado. Ele é o filho do sonho, o filho que toda mãe queria ter. Um presente, bem casado. E tem crescido cada vez mais, tanto espiritualmente, financeiramente, família. Humanamente falando, isso não acontecia se não fosse a fé usada no altar. Aquela campanha que eu fiz realmente marcou. E tudo que eu tenho dado para Deus, Deus tem me dado mil vezes mais. Eu não posso falar que Deus me deve nada. O altar não ficou devendo nada para mim. O meu pedido foi para que ele saísse de lá transformado. Não pensei nada em outras coisas, só pedi a transformação da vida dele, que ele saísse de lá transformado, porque o advogado até podia tirar ele, mas a transformação só Deus podia fazer. E realmente Deus fez, e fez muito mais, né? A maior das riquezas que eu posso falar que eu tenho hoje é a presença de Deus, é o Espírito Santo. Eu reconheço que a minha vida só é o que é hoje, ela começou através do sacrifício que a minha mãe fez na fogueira santa de Israel, que transformou a minha vida. Deus foi lá naquela cela de castigo, entrou dentro de mim, mudou a minha cabeça, os meus pensamentos, e eu estou aqui hoje. Levante as mãos, por favor, todos vocês, e digam assim comigo: meu Senhor Jesus, essa é a minha fé, e nessa fogueira santa eu não quero errar. Fala comigo, me oriente, meu Pai, para que eu possa te obedecer com perfeição, e que essa transformação que se deu nessa família, nesse rapaz, aconteça na minha vida, aconteça na minha família. Ah, meu Senhor, hoje vemos a tua glória nessa família. Que aconteça comigo também, em nome do Senhor Jesus. Deixa eu orar. Meu Pai, eu abençoo todos nós que estamos nessa fé da fogueira santa dos revoltados. Que haja, meu Deus, transformação. Transformação. Nós não queremos apenas resultados do lado de fora, mas sobretudo os resultados do lado de dentro. Uma mudança radical dentro de nós, no falar, no pensar, no agir, no sentir, no raciocinar, em tudo, em nome do Senhor Jesus. E quem crê, diga amém. Graças a Deus. Vem forte para Jesus, testemunho glorioso. Pode sentar, por favor. Graças a Deus. Então, antes de eu ler a palavra e buscar o Espírito Santo, eu não vou pregar muito, porque a palavra por si próprio é forte. Eu queria que você honrasse o seu Deus com a sua oferta, com o seu dízimo, amém? Graças a Deus, maravilha. Só lembrando, pessoal, que na quarta-feira agora é o primeiro dia do sétimo mês. Quarta-feira agora, todo mundo aqui presente, às 7 da manhã, 10 da manhã, 12:00, 3 da tarde e 7:30 da noite, na noite da salvação. Vou estar às 10 horas da manhã, o Bispo Jatos vai estar à noite, na noite da salvação, 19:30.
E nesse dia, olha que coisa interessante, Números 29:1. Semelhantemente, tereis santa convocação no sétimo mês, no primeiro dia do mês. Nenhum trabalho servil fareis, será para vós dia de sonido de trombetas. Então, todo mundo aqui está convidado para estar quarta-feira com a gente, em qualquer um desses horários, para que você possa participar do sonido das trombetas. Que trombeta é essa, bispo? Você vai chegar aqui e você vai saber. Fique um pouquinho curioso, é bom, e venha na quarta-feira para você saber. E você que está aí na sua casa, vá na Universal mais próxima de você, tá? Quarta-feira. Eu quero que você, antes de trazer a oferta, e você de casa, antes de oferecer a sua oferta, através de transferência bancária, eu quero que você entenda o seguinte. Nós vamos ter, no domingo que vem, o domingo das primícias. E eu quero que você acerte. A gente está falando de Gideão, e a Bíblia não fala com exatidão. Mas coloca aí Juízes 8, aquela passagem que eu pedi para vocês colocarem. Coloca na tela, não precisa ir na Bíblia não. Olha só. E fez Gideão dele, quer dizer, do ouro que ele adquiriu, e fez Gideão dele um éfod, e colocou na sua cidade, em Ofra, e todo Israel prostituiu-se ali após ele, e foi por tropeço a Gideão e a sua casa. Que é isso? Gideão, depois que venceu os 135 mil com os 300, todos eles pegaram tudo que era de valor dos inimigos. Imagine pegar todo o ouro que era dos inimigos, todo o ouro, prata, tudo que era de valor dos inimigos, 135 mil homens. E eles dividiram entre eles. E aí Gideão, como era o líder, falou assim, ó, tudo que eu quero é a argola de ouro que vocês pegaram deles. E todo mundo, do que eles conseguiram pegar, tiraram uma argolinha de ouro e colocaram numa sacola, naturalmente uma sacola, num pano, que pertencia a Gideão. A Bíblia não fala que Gideão foi fiel e separou o dízimo. Fala que ele foi lá e fez o éfod e pronto. Quer dizer, por conta disso, porque ele não foi fiel, o que ele criou com boa intenção se tornou um laço para a casa dele e para todo Israel. Tudo que você faz e você não prioriza Deus se torna um laço para você. Ainda que aparentemente seja uma boa coisa. Priorize Deus, seja fiel, dizimista. Os primeiros 10% de tudo pertencem a Deus. Nunca deixe de honrar a Deus com o seu dízimo. Amém? Nunca, nunca. Domingo que vem você vai trazer o seu dízimo e Deus vai te honrar. Agora, prepara aí a sua oferta. Você pode começar a trazer a sua oferta de fé. Você que trouxe o seu dízimo hoje pode trazer aqui na frente. E você aí em casa, coloca por favor as contas, tá bom? Canta aí, meu filho, essa música tão linda do Bispo Marcelo Crivella. Vamos lá, é nova, hein? Canta aí. Você que pode seja fazer a transferência. Exaltar, tá bom? Como o cavalo de Joá, e nele é o anjo do Senhor, o meu pastor, vou entregar o sacrifício mais perfeito, que seja por meu Deus aceito. Eu preciso ouvir do Pai, filho, estou contigo, vai. E eu irei. E eu irei. Pra conquistar. Mostrar ao mundo. O teu poder. E cada vez. Que eu vencer. Tua glória vai resplandecer.
resplandecer. Uma palavra eu busco. Uma palavra eu busco pro meu sacrifício. Minha vitória nessa luta é tão difícil. Minha vitória nessa luta tão difícil. Uma palavra pra guardar meu coração. Uma palavra pra guardar meu coração. Eu quero ter a mesma fé que o Senhor deu a Gideão. Eu quero ter a mesma fé que o Senhor deu a Gideão. Uma palavra eu busco no meu sacrifício. Minha vitória. Minha vitória nessa luta tão difícil. Uma palavra pra ganhar meu coração. Uma palavra pra guardar meu coração. Eu quero ter a mesma fé que o Senhor deu a Gideão. Eu quero ter a mesma fé que o Senhor deu a Gideão. Amém. Você viu? Bispo Crivella ainda tem tempo para compor canções. Ele falou para a gente que ele compõe canções no meio da noite. Ele acorda para orar, aí ele vai lá, pensa, aí vem a letra e ele faz as canções. Deus é com ele. Amém, pessoal? Não é perfeito, ninguém é perfeito, mas Deus é com ele. Amém? Graças a Deus. Rapidamente, você que deu a sua oferta em casa, envie um zap com o comprovante, tira uma foto aí no seu celular e envie para esse zap para a gente fazer a conciliação bancária, tá? Para que não haja nenhum problema com o banco e nem com a igreja, tá bom? Você pode enviar para o zap. Agora, rapidamente, você que quer ajudar para o jornal, você sabe que o jornal está ganhando muitas almas para Jesus. A gente não para de distribuir cestas básicas. Todos os dias. Escute o que eu estou falando. Todos os dias. Todos. Tem gente que não é nem da igreja, mas que está vendo esse trabalho tão lindo. E as pessoas estão doando alimentos. Todos os dias, os pastores, os bispos saem para distribuir alimentos. E dentro de cada cesta básica vai o Folha Universal. Tem gente que já deu testemunho, recebeu a cesta básica, recebeu o Folha Universal, veio para a igreja, se converteu e hoje, em meia pandemia, conseguiu trabalho e traz, não traz uma cesta, mas consegue trazer já alimentos para que possamos ajudar outras pessoas, pessoas que foram ajudadas. Então, você que quer, traga aqui a sua ajuda do jornal, você em casa agora, faz aí a sua doação para o jornal, R$2 cada jornal. Você pode doar um jornal, 10 jornais, 100 jornais, você pode doar 1.000 jornais, se você tem condições, pelo amor de Deus. Faça rapidinho aqui agora a sua doação. Canta aí de novo, meu filho, o coro dessa linda canção. Vamos lá. Uma palavra. Uma palavra eu busco no meu sacrifício. Minha vitória. Minha vitória nessa luta tão difícil. Uma palavra pra guardar meu coração. Eu quero ter. Eu quero ter a mesma fé que o Senhor deu a Gideão. Uma palavra. Uma palavra eu busco no meu sacrifício. Minha vitória. Minha vitória nessa luta tão difícil. Uma palavra pra guardar meu coração. Eu quero ter a mesma fé que o Senhor deu a Gideão. Amém. Sentados, não precisa ficar de pé não. Levante as mãos assim, com as mãos abertas. Mãos abertas. Se eu sou um homem de Deus, se de fato Deus é comigo, eu abençoo vocês que estão aqui. Eu abençoo vocês que estão aonde estiverem assistindo esse santo culto. E eu declaro que as suas mãos, tudo que as suas mãos fizerem, será próspero e abençoado. Tudo aonde as mãos de vocês tocarem, ali será abençoado. São mãos abençoadas. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, quem crê, diga amém. Graças a Deus. Amém.
quando vocês saírem, tem ali o Dia da Cidadania em ação do Arimateia, tá? Tem advogados ali fora, quem precisar de qualquer tipo de ajuda, tá ali na cúpula maior. Bom, pega a Bíblia de novo, por favor, e abra lá em Daniel, capítulo 9, Daniel. É depois da metade da Bíblia, para ajudar você. Depois da metade. Na metade é o livro de Salmos. Aí você continua e não vai demorar muito, você vai achar o livro do profeta Daniel no capítulo 9, primeiros versículos 7 e 8. Daniel 9, 7 e 8. Você que não tem Bíblia em casa, nós vamos mostrar para você acompanhar, tá? Que na Universal é assim, a gente coloca para a pessoa checar se o que estamos falando de fato está dentro da palavra de Deus. Então, diz assim: a ti, ó Senhor, pertence a justiça, mas a nós a confusão de rosto. Numa versão mais atualizada, o corar de vergonha, corar de vergonha. O rosto quando fica vermelho, né? Como hoje se vê aos homens de Judá e aos moradores de Jerusalém e a todo Israel, aos de perto e aos de longe, em todas as terras por onde os tens lançado, por causa das suas rebeliões que cometeram contra ti. Ó Senhor, a nós pertence, de novo, a confusão de rosto, né? O corar de vergonha, aos nossos reis, aos nossos príncipes e a nossos pais, porque pecamos contra ti. Olhe para mim agora, por favor. Daniel está falando com o povo aqui, exortando, e o que ele dá a entender, eu não estava lá, você não estava lá, nós temos que nos guiar pela escrita, pela narrativa dele. O que ele dá a entender é que o povo pecou, e pecou feio, feio, mas o povo não se envergonhou, não corou de vergonha. Hoje em dia a gente fala muito da pessoa que é sem vergonha. Pô, fulano, você é sem vergonha, quer dizer, não tem vergonha. Muitas das vezes fala o que é inapropriado, age de uma forma inapropriada, não combina o que a pessoa está falando e está fazendo, não combina com o ambiente que ela está. E a gente diz, pô, você é sem vergonha, caramba, quer dizer, não tem vergonha. E aqui eu vejo Daniel exortando o povo, repreendendo o povo, porque o povo estava pecando, ofendendo a Deus, entristecendo a Deus, quebrando a aliança com Deus, e o povo não tinha vergonha, não tinha vergonha de errar, não tinha vergonha de mentir, não tinha vergonha de prostituir, não tinha vergonha de adulterar, não tinha vergonha de roubar, não tinha vergonha de explorar as pessoas, de enganar as pessoas, não tinha vergonha. O que eu entendo com isso? Quando uma pessoa peca e nem vergonha ela sente do que ela faz, a mente dela, a consciência dela já está o quê? Há um termo médico chamado cauterizado. Se você cauteriza alguma coisa, você queima. E aquilo, porque foi cauterizado, deixa de ser sensível, não perde a sensibilidade. Uma coisa cauterizada, você pode tocar, você pode furar, acabou, não tem mais sensibilidade, foi cauterizado. Quando a consciência de uma pessoa está cauterizada, não tem mais jeito.
Porque o Espírito Santo, ele trabalha com essa sensibilidade. Você tem que ter essa sensibilidade espiritual para entender quando é que o Espírito Santo está trabalhando, está agindo. Ele fala com a gente, mas ele não fala com a gente igual eu estou falando com você. Ele fala com a gente de uma forma que você entende a ele falando, mas só você entende, ninguém ouve. Ninguém mais ouve, só você. Você está num ambiente com 500 pessoas, com 1000 pessoas, com 1 milhão de pessoas, e o Espírito Santo falou com você e só com você. Isso requer sensibilidade. E se você, por conta dos seus pecados, que já não são mais acompanhados de vergonha, do rubrar das bochechas do rosto, você, desculpe o termo, você peca e é sem vergonha. Sabe que está errado e não se envergonha mais. Isso é um problema sério, porque você perdeu a sensibilidade. E se o Espírito Santo não consegue mais, vamos lá, ter uma química com você para chamar a sua atenção, para lhe repreender, para mostrar que você errou, para chamar você para o arrependimento e, consequentemente, lhe perdoar, então não tem mais jeito para você. E como é que a pessoa, bispo, chega a essa perda da sensibilidade? Eu, por conta da nossa experiência, né? Alguns anos servindo a Deus, eu digo para você, quando Deus falou assim, eu não irei contender com um homem para sempre, foi quando Deus colocou limite, vai morrer. O homem não foi criado para morrer, por isso que a gente chora toda vez que morre alguém, a gente chora, a gente sente. O homem não foi criado para morrer, o homem foi criado para ser eterno. Como Deus é eterno, o homem foi criado para ser eterno. Então, eu digo, o homem não é a alma, não, é o homem, corpo, alma, espírito. E Deus falou, eu não vou ficar contendendo, lutando com o homem a vida toda, ou para sempre. Aí ele botou um limite. Os homens mais velhos, antigos, viviam 900 anos. Aí foi diminuindo porque Deus falou, eu não vou ficar toda hora ficando lutando com essa pessoa, tentando adverti-la, tentando alertá-la, tentando despertá-la, eu não vou ficar. Quando o Espírito Santo fala uma vez, duas vezes, três vezes, fica lá, meu filho, não é assim, não faça isso, meu filho, esse não é o caminho, meu filho, isso me entristece, você está me entristecendo, não age dessa forma, não sinta isso, não pense isso, meu filho, chega uma hora que o Espírito Santo abre mão. E se o Espírito Santo abre mão da pessoa, e agora? É sério demais o que eu estou falando. Pode entrar, pode entrar. É sério demais o que eu estou falando. Olhe para mim. É sério demais. E eu espero que você esteja entendendo. Eu não vou falar tanto, porque eu tenho certeza que o Espírito Santo já está falando com você. Tenho certeza. Vamos agora lá no versículo 13. Daniel 9, 13. Olha só, como está escrito na lei de Moisés, todo este mal nos sobreveio. Quer dizer, o povo, por conta daquela insensibilidade, o mal já estava sobre eles. Apesar disso, quer dizer, ainda sofrendo, gemendo o mal sobre eles, apesar disso, não suplicamos a face do Senhor nosso Deus, para nos convertermos das nossas iniquidades e para nos aplicarmos à tua verdade. Quer dizer, Deus permitiu que o mal chegasse, mas nem o mal chegando,
apesar do mal chegar, apesar do sofrimento, apesar da vida da pessoa, é uma vida horrorosa, é uma vida sem sentido, sem sal, sem sabor. E ela vê isso, mas ela não cora de vergonha, não pede perdão, não se humilha. E que Deus pode fazer? Fique de pé, por favor. Fique de pé. Apaga aqui as luzes, por gentileza. Apaga as luzes daqui. Deixa só a luz daqui de trás. Obrigado. Pessoal, você em casa, você aqui. Eu não vou trazer você aqui na frente. Mas o que, que eu vou fazer? Eu vou permitir que em dado momento da oração, quem quiser, vai tocar no altar. Para que você oficialmente seja perdoado. Core de vergonha, meu amigo, minha amiga. Você que está fazendo aquilo que é errado, você que insiste, você já pediu perdão a Deus quantas vezes? Milhares de vezes. Mas você não se conserta. Não muda. Até quando? Até quando o Espírito Santo vai ter que contender com você? Até quando o Espírito Santo vai ter que ficar lá falando e parece que ele não tem voz, parece que ele é mudo, porque você não dá atenção. Não perca a sensibilidade espiritual para que o Espírito Santo possa fazer a obra que ele quer fazer na sua vida. Então, se você quiser, você, no meio da oração, sem ninguém ver, você vai sair do seu lugar e você vai tocar aqui no altar. Na hora que você quiser o perdão de Deus, você vai tocar aqui no altar. Depois volta para o seu lugar, mas vai tocar. Depois as obreiras vão fazer a higienização aqui, depois para o povo das 9:30. Mas abre o coração, se humilhe. Não seja como aquele povo. Feche os seus olhos, por favor. Meu filho, canta aquela canção tão linda. Me arrepender. Eu vim aqui me arrepender. Vim deitar minha glória no pó. Vim deitar minha glória no pó. Eu vi a dor que te causei. Eu vi a dor que te causei. Quantas vezes te crucifiquei. Quantas vezes te crucifiquei. Os meus ossos se secaram. Os meus ossos se secaram. Eu calei a minha voz. Eu calei a minha voz. Minha alma se tornou em sequidão. Minha alma se tornou em sequidão. Confessei-te meu pecado. Confessei-te o meu pecado. Minha maldade não encobri. Minha maldade não encobri. E deixei fluir a cura e o perdão. E deixei fluir a cura e o perdão. Me arrepender eu venho. Me arrepender eu venho. Me arrepender eu quero. Me arrepender eu quero. Me arrepender de tudo. Me arrepender de tudo. Pequei contra ti, Senhor. Que pequei contra ti. Me arrepender eu venho. Me arrepender eu venho. Me arrepender eu quero. Me arrepender eu quero. Me arrepender de tudo que pequei contra ti, Senhor. Me arrepender de tudo que pequei contra ti, Senhor. Eu vi a dor que te causei. Eu vi a dor.
te causei. Quantas vezes te crucifiquei? Quantas vezes te crucifiquei? Os meus ossos se secaram, eu calei a minha voz. Os meus ossos se secaram, eu calei a minha voz. Minha alma se tornou em sequidão. Minha alma se tornou em sequidão. Confessei-te meu pecado. Confessei-te o meu pecado. Minha maldade não encobri. Minha maldade não encobri. E deixei fluir a cura e o perdão. E deixei fluir a cura e o perdão. Bem forte. Me arrepender eu venho. Me arrepender eu venho. Me arrepender eu quero. Me arrepender. De tudo que pequei contra ti, me arrepender. Eu venho, eu venho. Me arrepender, eu quero. Me arrepender, eu quero. Me arrepender de tudo que pequei contra ti, Senhor. Começa a falar para Deus: me perdoa, Senhor. Perdoe os meus pecados, meus erros. Diga para Deus que você não quer perder essa sensibilidade de saber que o Espírito Santo está falando com você, lhe orientando, lhe guiando, lhe exortando, lhe mostrando a melhor opção, o melhor caminho. Chore aí agora. As lágrimas mais sinceras que você já chorou. Quem sabe não é este o altar de Baal que você tem que derrubar, o poste ídolo que você tem que derrubar. Ah, meu amigo, minha amiga, se você perder essa sensibilidade e o Espírito Santo desistir de falar com você, de insistir em mostrar para você a sua realidade, então não tem mais jeito para você. Aviva essa sensibilidade, pede perdão, se volte para Deus, renove a sua aliança que foi quebrada, chore na presença dEle, fale forte com Ele, diga: meu Deus, eu não aceito sair daqui da tua casa hoje sem estar perdoado, totalmente perdoado, lavado, remido, redimido pelo sangue do Cordeiro de Deus. Eu não aceito sair do teu reino. Eu não aceito ser tirado da tua presença. Eu não aceito mais ser enganado pelo meu próprio coração. Eu não aceito o diabo triunfando contra mim. Isso. E o Espírito de Deus começa a agir. E o Espírito Santo começa a agir. Você que corou de vergonha, você ouviu essa palavra, enquanto você ouvia, você já corava de vergonha. Você que veio correndo, você que tocou o altar. Eu não sei quem você é, eu não vi, não quero saber, mas sei de uma coisa. Sei que o Espírito Santo não quer perder você. O Espírito Santo não quer perder a sua alma. O Espírito Santo não quer que o seu nome seja apagado do livro da vida. De repente quase foi. De repente quase foi. O justo juiz pegou na borracha para apagar o seu nome, e o Espírito Santo intercedeu por você com gemidos inexprimíveis. O Espírito Santo que hoje tem a responsabilidade sobre nós, sobre a igreja, não permitiu, falou para o Pai: não, só mais uma tentativa, só mais um toque, só mais uma mensagem,
se referindo a hoje, se referindo a essa palavra que você ouviu. Oh, meu amigo, minha amiga, levante as mãos, levante a cabeça e diga para Deus que você se arrepende. Diga para Deus que Deus não vai ter mais, Deus não vai ter mais que se entristecer com você. Você não vai crucificar Jesus de novo e de novo e de novo, não. Você não vai meter os cravos nas mãos de Jesus novamente, crucificando cada vez que você pecar, cada vez que você desobedecer, cada vez que você conscientemente fazer o que não deveria, você sabe não deveria. Diga para Ele: Senhor, não vou te meter na cruz de novo. Pelo contrário, eu vou te tirar da cruz. Pelo contrário, eu quero o Senhor aqui comigo. Eu quero o Senhor lado a lado comigo, dentro de mim. Eu quero o Senhor habitando aqui dentro do meu coração. E eu limpo o meu coração de novo. Eu limpo o meu coração. Eu organizo o meu coração para que o meu coração seja digno da tua presença. Eu restauro o teu trono dentro de mim. Tu és o meu Senhor, tu és a minha vida, tu és o meu tudo. Aleluia! Oh, igreja, glorifica Ele agora. Solte a sua voz. Seja cheio do Espírito Santo. É hora de adorar a Deus. É hora de glorificar a Deus. Isso! Não fique inibido, tímido. É hora de você colocar para fora tudo que estava entalado. De repente o pecado não deixava mais você glorificar a Deus como Deus merece. Mas agora você está livre, perdoado. Você arrependeu-se, Jesus lhe perdoou. Agora você pode glorificar a Deus com ousadia, com intrepidez. Você pode ser cheio do Espírito de Deus agora. Isso, vamos encher o tabernáculo de Deus de aleluias, de glórias. Glorifica Ele, o Rei dos Reis, o Senhor dos Senhores, o Príncipe da Paz, o Conselheiro, o Deus Forte, o Maravilhoso Senhor. Aleluia, aleluia ao nosso Deus, aleluia ao nosso Salvador Jesus. Aleluia ao Espírito que nos guia, que nos suporta, que nos pastoreia. Aleluia, aleluia a Ti, Altíssimo, glorioso Deus, majestoso Deus. Tu és digno, meu Pai, de todo louvor, de toda adoração. Aleluia, nós queremos ser levados pelo Senhor, Espírito Santo, guiados pelo Senhor. Nós não podemos perder comunhão contigo, Santo Espírito. É melhor que o Senhor leve a nossa vida. O Senhor sabe de tudo, então, se na nossa história, em dado momento, nós nos afastarmos, antes que isso aconteça, tira a nossa vida, meu Pai. Mas nós queremos, meu Deus, nós queremos o Senhor, nós temos sede de Ti, temos fome da Tua presença. Tu és o nosso sustento, a nossa palavra, a palavra que dá alimento para a gente. Aleluia, tenho sede de Ti. Tenho sede de Ti. Tenho fome da Tua presença. Tenho fome da Tua presença. Tu és o meu sustento. Tu és o meu sustento. Tua palavra, meu alimento. Aleluia. Tua palavra, meu alimento. Preciso do Teu amor. Preciso do Teu amor. Vou mergulhar nas águas do Espírito. Vou mergulhar nas águas do Espírito. Quero beber dos Teus rios. Quero beber dos
e saciar a sede da minha alma. Aleluia. Da minha alma. Quero ir mais fundo, Senhor. Deixa o teu rio me levar. Vem, Senhor, frutifica. O deserto da minha alma. Por onde esse rio passar? Tudo vai mudar. Preciso do teu perdão. Quero ir mais fundo, Senhor. Deixa o teu rio me levar. Vou mergulhar nas águas do Espírito. Quero beber dos teus rios. Saciar a sede da minha alma. Vou mergulhar nas águas do Espírito. Quero beber dos teus rios e saciar a sede da minha alma. Quero ir mais fundo, Senhor. Deixa o teu rio me levar. Quero ir mais fundo, Senhor. Deixa o teu rio me levar. Aleluia. Fale em línguas. Quem é batizado com o Espírito Santo e fala em línguas, começa a falar em línguas agora. Pode falar, fala alto. E quem não falava em línguas, não era batizado com o Espírito Santo, pode começar a falar também, conforme o Espírito Santo lhe concede. Aí na sua casa, comece a falar em línguas. Você não vai entender, mas não tem que entender. Você está glorificando a Deus nas línguas celestiais, como os anjos. É um louvor perfeito. Comece a falar em línguas, isso. E ainda que você não fale em línguas, receba o Espírito Santo. E o Espírito Santo diz para o seu espírito: agora eu estou contigo. Agora eu estou aqui dentro de você. Agora você é a minha casa. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Glórias a Deus. Glórias a Deus, aleluia. Te louvamos, meu Pai, te adoramos. Ah, Senhor, meu Pai, como eu gostaria de ter mais tempo para te adorar. Mas eu sei que em breve, Senhor, teremos uma vigília para passarmos a noite na tua presença, a noite inteira te adorando, te glorificando, meu Pai. Aleluia, aleluia. Conduz o teu povo, a tua igreja, conduz os teus servos, abençoe, meu Deus, a liderança da igreja, o Bispo Macedo, a Dona Esther, o Bispo Renato Cardoso, a Cristiane, o Bispo Jadson e a Rose. Abençoe, Espírito Santo, o teu trabalho no mundo inteiro. Meu Deus, eu tenho certeza que essa situação lá na Angola vai ser revertida, porque o Senhor já está no controle, meu Pai. Tem misericórdia daqueles homens e mulheres. Tem misericórdia deles. Não queremos o mal. São almas perdidas. Meu Deus, em nome de Jesus, seja conosco e faz o nosso coração estar calmo, cada vez mais calmo. Aleluia. Dê para Jesus o que ele merece, bem forte. Pode acender as luzes.
bem aqui no meu coração. Como é que é? Sinto às vezes como um turbilhão. Vai. Que me ataca aí. Canta aí, meu filho. Toda esperança que restou então, olho em volta e me sinto só. Todo mundo, vamos lá, bailando. Olha, olha, gente, quando o Espírito Santo domina é assim, ó. E percebo que o lugar dança com o Espírito Santo, vamos lá. É ficar juntinho de quem é maior. Que final de reunião. Amor de ninguém. Sossega. Entrega vocês. Espera. Diz pra pessoa do seu lado. Vai ficar tudo bem. Tudo bem. De novo, vamos lá. Sossega. Oh, meu Deus, que paz. Aleluia. Espera, vai ficar tudo bem, tudo bem. Diga pra pessoa do seu lado de novo, vamos lá. Bem aqui no meu coração. Já não sinto. Já não sinto. Pode dar testemunho, dá testemunho, vamos lá. E no chão só vou me prostrar, porque minha alma quer lhe adorar. Os meus olhos olham para o céu e recordam que Deus é fiel. E é de lá que o socorro vem, porque seu cuidado sempre vale além. É tudo pra mim. É tudo tu pra mim. Tu tens o domínio. Tens o domínio de tudo. Eu troquei aqui, vamos lá. Nas mãos. Tá falando agora com Jesus. E sabe o anseio. Vamos de novo essa parte, vamos lá, pra não errar. Do meu amado coração, da minha alma. Da minha alma. Descanso em ti. Descanso em ti. O teu refrigério é tudo pra mim. Tu tens o domínio de tudo nas mãos. E sabe o anseio. É por isso que sossego, entrego, espero, vai ficar tudo bem, tudo bem. Pra terminar, sossego, eu sossego. Sossego. Eu sossego, eu entrego, eu entrego. Entrego. Eu espero. Vai arrebentar. Espero. Todo mundo agora. Vai ficar tudo bem. Tudo bem. Bem forte pra ele. Ah, que semana abençoada. Amém. Amém, pessoal. Vai arrebentar. Diga pra pessoa do lado, vai arrebentar. Graças a Deus. Ô pastor Renato. Pastor Renato tá ali. Pastor Renato, então, é terça agora? Fala aí, rapidinho. Bicho, terça-feira agora, bom dia. É dia 30 e nós vamos virar o semestre, é o último dia do semestre. E a intenção é que quem está aqui agora, bem como quem está em casa,
pega uma folha de papel, de caderno, uma folha ofício, e contorne os pés. Nós vamos aqui fazer essa virada de semestre desafiando tudo que é maldade, para principalmente fazer com que ela não perca o que ela acabou de receber aqui agora. Terça-feira. Amém. Então, terça, o último dia. Quarta, o primeiro. Faça esforço para estar na terça, no último dia do semestre. Na quarta, o primeiro dia do segundo semestre. Tá bom? Gente, Deus abençoe. Vai arrebentar. Deus abençoe, gente. Amém. Sai com calma, por favor. Sai com calma, que o pessoal das nove... Perseguido, injustiçado, um sufoco desgraçado. Deus vê o seu rosto amargurado, tantos planos fracassados, tantas noites acordado. Mas o que Deus precisa ver é a revolta em seu olhar, é a vontade de lutar e de ser abençoado. A fé...